foi o último campeonato todo. Até ter fim, o que, que eles falaram? Pra correr. Eles vão morrer pra correr, pra chegar na frente dos que estão lá na frente. O Asa, por que, que nós temos que pensar de outra maneira? No nosso campo, punindo quando nós não vamos ser punidos fora, pra jogar fora de casa. Eu acredito em vocês, não tem bola perdida, não tem bola um pelo outro, não, barreira rápida fazendo pro goleiro ficar bem posicionado, sentar o pau quando for preciso, correr pelo outro, é isso que nós precisamos fazer. Nós vamos fazer uma partida ótima hoje. É isso mesmo. Ótima! Bora. Que nós não estamos sacaneando ninguém, cara. É isso mesmo. Ninguém, pô. Você entendeu? É isso, cara. É isso que nós temos que fazer. E vai dar certo. Já é que vocês vão fazer dar certo. Não vai ter como os caras trocar o centroavante porque vai vender pra fora. Nada com isso. Bora, bora. Vai, bora. Vamos. Não? Let's go! Então vamos lá! Bora, bora!